Ora, como todas as leis da natureza são a obra eterna da sabedoria e da presciência divinas, tudo o que é feito dessas leis é o resultado da vontade de Deus. Não é uma vontade acidental e caprichosa, mas de uma vontade imutável. Lei. Lei. Isso é lei divina. Lei natural. Progride e pronto. É que nós só enxergamos de uma encarnação esse é o problema. O progresso da humanidade se efetua em virtude de uma lei. Ora, como todas as leis da natureza, são a obra eterna da sabedoria e da presciência divinas. É isso aí que a gente colocou lá. Tá? É a última. E aí está lá. O Espiritismo é o mais terrível antagonista do materialismo. Está no final, está na conclusão do Livro dos Espíritos. Lá no finalzinho, está na conclusão do Livro dos Espíritos se o espiritismo ele destrói os argumentos materialistas pela realidade onde nós nos encontramos o que isso implica em termos de construção de uma sociedade do amanhã nós seremos materialistas ou espiritualistas espiritualistas portanto qualquer proposta materialista vai contra a nossa tendência natural de progresso pelo progresso, nós vamos compreender essa realidade que nos cerca necessariamente visualizando uma relação com o mundo espiritual. E essa relação é, obviamente, espiritualista, sem ter uma conotação fixa de que eu vou seguir esta ou aquela ideia materialista, porque me agrada, e eu vou tentar encaixar com a ideia espiritual. Não dá. Não dá. Ou você é materialista, ou você é espiritual. Não tem Não tem como você ser meio-termo. Não dá. Quando você tenta trazer ideias e propostas materialistas da sociedade para uma proposta de leis divinas, por exemplo, você não encaixa. Não encaixa. As leis divinas elas são imutáveis. Conhecer essas leis nos dão referências da onde nós queremos chegar. As leis transitórias elas, são, elas refletem o nosso nível hoje. Elas podem estar muito longe das leis divinas. A ideia é nós nos aproximarmos das leis divinas enquanto comportamento, enquanto respeito ao ser humano. Essas ideias materialistas, elas tentam impedir o progresso. Não conseguem, mas tentam impedir. A marcha do progresso vai superar isso. Só que nós não vamos trabalhar isso numa encarnação. É uma fieira evolutiva. São gerações e gerações para superar essas ideias. Elas não são superadas da noite para o dia. São gerações superando essas ideias. E aí continua... Kardec, não fiquem chocados com o que eu falar, tá bom? É porque isso pode confrontar algumas ideias transitórias achando que é divino. Não é. Mas vamos lá. A aristocracia intelecto-moral refletirá o estágio de regeneração da humanidade. Nós estamos... O que é regenerar? Regenerar é você buscar um processo onde se aproxima o quanto antes do equilíbrio que nós deveríamos ter espiritual em termos de progresso Quanto mais próximos da pureza espiritual, melhor. Vamos ser espíritos puros aqui na Terra? Não. Porque pela fileira evolutiva, vai, né, vai demorar um pouquinho, né, usar? Vai demorar um pouquinho. Mas nós estamos passando de um mundo, pela classificação dos espíritos, de provas e expiações, para o mundo de. É isso. A regeneração que os Espíritos nos colocam é a, é a transição de um mundo que já passou, não é mais mundo primitivo, mas não parece é, que é, está tão longe assim de expiações e provas para o um mundo de regeneração, aonde os bons começarão a superar os maus. Mas o mal não é que ele nasceu e cresceu mal e será mal. Não, somos nós pelo estado de ignorância. Que nós nos encontramos e pelas, pelas ações. Mal é aquele que age. Lembra que o Espírito falou: pode ser inteligente, mas pode ser mal. Mal. Formar de novo. Mal é aquele que passa por um processo de aprendizado também. Nós estamos entendendo que, se estamos buscando esse, essa transição para o chamado mundo de regeneração, nós estamos saindo de uma necessidade de descobrir o que temos que fazer pela dor. Vamos sofrer, mas não necessariamente essa dor que nós temos hoje. Expiação e prova, já, o que elas causam? Oportunidades para aprender a não fazer de novo muitas coisas que nós já fizemos e a seguir um caminho mais é, adequado que nós temos que fazer. Não é que a gente tenha que sofrer fisicamente. Às vezes acontece, mas... Expiação é você vivenciar algo que vai te gerar um incômodo para despertar para uma realidade que você tem que abraçar, conhecer e melhorar. Provas é você reafirmar e consolidar o que você intelectualmente sabe o que tem que fazer e que também você está buscando desenvolver. Confunde-se expiações e provas. Nós não compreendemos isso se não entendemos o todo. Muitas coisas que nós passamos hoje são frutos, são reflexos do que nós já vivenciamos. Não pode ser coisas agora. Ninguém sabe exatamente todo o processo é, que nós estamos vivenciando de maneira consciente enquanto estamos encarnados. Nós não lembramos isso. E aí vem a confiança em Deus. Se nós nascemos em determinada situação, em determinado contexto, não foi por acaso, mas não é por isso que a gente vai ficar lá também achando que ah, eu vou ficar sofrendo. Não, a gente tem que fazer, melhorar a nossa situação e a situação do próximo. Tudo que, nós, tudo que nos for possível e legítimo fazer para nos melhorar e melhorar o próximo, nós temos que fazer, porque isso vai ser bom. O problema é nós não entendermos que esse processo é média da humanidade e cada. Ambiente vai refletir isso de uma maneira, não é todo ambiente que vai ser igual. Nós temos uma condição de vida materialmente falando e de bem-estar e de respeito ao próximo. Diferente em cada região do planeta. Tem lugares, tem lugares ainda que crianças que nascem com algum tipo de deficiência física são sacrificadas. Por incrível que pareça. Nós falamos do infanticídio. É... Isso, a gente fica espantado, mas nós fazíamos isso. Quantas vezes a gente fez isso? Na Grécia se fazia isso. As pessoas acham de maneira romântica, e é uma ideia muito distorcida, que na Grécia, na época clássica, era tudo bonito, tudo bom. Eles tinham escravos. Como é que vocês acham que filósofo sobrevivia? Quem trabalhava? Aristóteles! Aristóteles! Quando ele tratava a questão do, do, dos escravos, não era para falar, vamos libertar os escravos. Não era Tanto é que para você ser reconhecido como um cidadão, como alguém, você tinha que ter, para ter direitos. Escravo não, não era considerado, não tinha direito, não tinha nada de, de legitimidade para você participar da vida na polis, na sociedade. Você não tinha isso. Esse, e eram gregos, gregos, o berço da cultura ocidental. No berço da cultura ocidental nós tínhamos relações sociais que hoje hoje nos parecem é, é, um tanto é, desumanas eram comuns naquela época. Os gregos, nós trazemos isso de nossas experiências passadas. Nós já fomos escravagistas e já fomos escravos. Então não é essa de que ah, eu fui nós somos tudo. Nós vivenciamos aquilo que nós fizemos e aprendemos com isso. Nós somos tudo. Um dos motivos de nós não sabermos quem nós fomos nas encarnações passadas, está lá no Livro dos Espíritos. Na verdade, são dois motivos. Um é que o orgulho poderia nos impedir de nos relacionarmos de maneira adequada, achando que nós, por ocuparmos alguma coisa ou fazermos alguma coisa, nos sentiríamos diferentes ou melhores que outros. Falso. Hoje nós somos melhores que ontem. E o outro seria a vergonha, a humilhação de nós revivermos o que nós já fizemos, nós não conseguiríamos nos relacionar uns com os outros também. Imagina alguém que fez muito mal para outra pessoa e vai chegar na frente dela para conseguir é, se relacionar numa outra posição completamente diferente. Se for alguém da família. Por que, que uma mãe não sabe quem foi o filho? Imagina a mãe sabendo que o filhinho dela lá foi alguém no passado, um adulto, um adulto, que possa ter tido com ela algum tipo de desavença. Como é que ela trataria? Ou coisa pior, né? no sentido de, de torturas e humilhações. Não que todo filho tenha feito isso, viu? O Renato, o Renato é boa gente. Tá? Mas nós temos características. Que nos impediriam de começar de novo, entre aspas, uma nova oportunidade. Mas nós já nos conhecemos há muito tempo. Há muito tempo. Essa relação faz com que nós tenhamos um aperfeiçoamento. E nós podemos voltar em próximas encarnações melhores do que hoje na Irredicidade também aprendemos.